Isso são só 5 pratas. Senhor! Eu volto em um mês. Pode deixar. Muito obrigado, senhor. Combinação desbloqueada, preparando para abrir. Você explodiu minhas evidências. Alguém pode me dizer o que é isso? Hã? Alguém? Ah, Diana. O que foi? Neil Caffrey escapou. Peter Burke, FBI. Crimes Administrativos, Nova York. Ela deixou uma mensagem aí? Está armado? Você sabe que eu não gosto de armas. Cheguei 2 dias atrasado. E você só levou 1 mês e meio para escapar de uma prisão de segurança máxima. Vai pegar mais 4 anos por isso, sabia? Sabe o que é isso? Não tenho ideia. Se eu te disser o que é isso, nesse momento, você me encontra na prisão daqui a 1 semana? Caffrey estava certo. Aquilo que pegou no cofre do banco são fibras de segurança da nova nota de 100 do Canadá. O Serviço Secreto Canadense está curioso para saber como você descobriu. Os canadenses ficaram chateados? Oh, muito. Entendeu como funciona? Estão me soltando sob a custódia do FBI e sua supervisão. Eu vou ter que ficar aqui? Anime-se, Neil. Você custa $700 por mês na prisão. Então é quanto vai custar aqui? Olá, eu vim fazer uma doação. Isso é um devor. É, eu tenho lá em casa um armário cheio delas. Se mudou. É, melhor do que aquele hotel, né? Temos um vendedor de livros morto, um advogado assassino e um monte de livros inúteis. Ele estava atrás disso. Essa é a única cópia existente. É uma pena que seja falsa. Não, ele está aqui desde 1952. Está aqui há menos de 1 semana. Olha só, encaixou direitinho. Como é que você entrou aqui? Eu usei isso. Bati na porta. Eu preciso que você me ajude a descobrir quem criou... isso aqui. Que maravilha. É, né? CH. Talvez. Como assim talvez? Aqui tem um C e um H. E então? Estávamos certos sobre o Reagan. Claro que estava. Oh! Oh! O que está fazendo? Leva ele. Por que trouxe eles pra dentro? Ele estava tirando fotos. Abre essa porta! Nós temos um fugitivo escondido nesse prédio. Derrubem as portas. É isso que a lei chama de circunstância exigida. Permite perseguir um suspeito dentro de uma propriedade privada sem ter que obter um mandado. Esse é o título de Vitória original? Pois é. É esse aí.